Em Olinda, a União das Associações e Conselhos de Moradores, a UNACOMBO, tentou conseguir filiados a partir desse encontro na Secretaria de Educação do município. Metade dos convidados compareceu. Acontece que a UNACOMBO é uma entidade meramente cartorial e, o mais grave, já participou de um Congresso Nacional de Associações de Moradores. Criada no ano passado, a UNACOMBO ainda não tem um filiado sequer. Nessa reunião, aprovou praticamente sem discussão a linha de atuação da União. Você acha que a UNACOMBO tem representatividade para convocar uma reunião desse porte? Tem sim, tem. O negócio é se organizar, entendeu como é? Meses antes, entendeu? Divulgar mais, entendeu? A imprensa divulgar também, para que haja sucesso. O problema desse aqui não está tendo esse êxito é porque não houve uma certa divulgação. Eu vim porque vim, mas que eu entendo essas coisas, eu não entendo nada não. A senhora representa que entidade? Eu represento a comunidade de Santa Rita. Está sem entender nada aqui. Eu vim porque me chamaram para cozinhar aqui, aí eu vim. Por que que vocês convocaram esta reunião aqui para a Secretaria da Educação do município? Olha, nós convocamos este seminário para este local por se tratar de ter uma melhor estrutura para efetuarmos nossos trabalhos. É verdade que aqui não é uma casa do movimento popular, mas aqui é uma casa do povo. Para as pessoas que não são esclarecidas, pode ser de que alguém venha a pensar que nós temos algum vínculo com a prefeitura. Jamais. Quero deixar aqui diante de público, inclusive o meu protesto, àqueles que pensarem desta maneira.